O jogo em questão, Chinela Gaiden, ele foi derivado de uma iniciativa pro Ludum Dare, pra Game Jam Ludum Dare, que seria o jogo Penduka, feito por três pessoas: Moonler, brasileira, Leotan, brasileiro também, e o Wilson Cotipa, de Angola, angolano. Então, um pouco depois, a gente entrou no Jogos Diversos, na Game Jam Jogos Diversos, somente Moonler e Leotang, né? Pra fazer uma espécie de jogo paralelo ao Penduka, que é esse jogo da Ludum Dare, né? Então a gente fez o Chinela Gaiden. Chinela Gaiden, a gente se organizou pelo Git, do GitHub. E por aqui, a gente fez as primeiras versões em HTML, tudo pelo Twine. Twine, que é uma ferramenta open source para histórias interativas, que também são jogos. A maioria são jogos completos, né? Então a gente fez pelo Twine o Chinela Gaiden. Chinela Gaiden a gente postou no itch.io, convertendo do Twine, HTML do Twine, passando direto pro itch.io, né? E podendo ser jogado diretamente no browser. Não é tão difícil de fazer isso, porque o Twine, ele exporta puramente em HTML. E aqui está o Chinela Gaiden, esse jogo que tem, digamos que, uma interação 2D, não só gráfico textual, mas também imagética, tem algumas imagens, e tem som também. Dá pra escutar um pouquinho de som. Foi uma composição própria também, uma composição própria para esse jogo, né? E feita em programação de som, né? Tudo de forma algorítmica. Não foi utilizado nenhum tipo de entrada de dados para poder fazer. Não teve teclado MIDI, não teve nada, né? Então utilizamos aí algoritmo para poder fazer a música, né? E então nosso jogo tá aqui. Nosso jogo, ele é interativo e acessível. A gente pode usar tab, dependendo. Pessoas com baixa visão podem jogar o jogo. Tem alguns feedbacks sonoros, né? A música em si e também visual. O alto contraste facilita para quem tem baixa visão, mas provavelmente não é acessível para quem é cego ou tem uma baixa visão, um percentual muito baixo, né? Nos olhos ou em algum dos olhos. Para pessoas surdas é bem jogável, apesar de não ter nada de Libras, né? Mas tem em português brasileiro, né? Tudo. Para pessoas com dificuldades motoras, dependendo, o uso do mouse demanda pouco, né? Demanda pouco uso háptico, né? São uma rolagem aqui no, na, na bolinha do meio do mouse, alguns cliques, alguns apontamentos, e aí você tem a interação do jogo, né? O jogo em si, ele, derivando do Penduka, que é o nosso jogo de Ludum Dare, que a gente fez semana passada, ele tem uma característica que, bom, a gente não vai falar sobre apresentar como que a gente gostaria de que o jogador entendesse, né? Porque a gente pensa que o jogador, a jogadora, o jogador e jogadores possam interagir com o jogo e assim completarem o jogo como quiserem, né? Quem faz o design apenas faz o design, e quem joga complementa o game design, né? É assim que a gente pensa. Por isso também não tem tutoramento, não tem nenhuma indicação teleológica do que fazer, para onde ir. A gente apenas entra nesse mundo e experiencia. O Penduka também tinha essa proposta, e uma proposta de experiência, né? De uma proposta ativa, né? E você lida aqui com uma coisa, com um certo perspectivismo brasileiro e africano, né? Em que a pessoa humana, o ser humano, ele não é exposto da forma como a gente vê pelas lentes duras e positivas europeias, né? Aqui a gente não consegue saber direito se a gente é um humano mesmo ou um chinelo. E a proposta disso é a proposta de demonstrar o corpo, né, como chinelo, é também uma forma de transhumanizar, né? Talvez de uma forma bem falha e tosca, né? Mas foi como a gente conseguiu explorar, né? A gente explorou alguns marcadores. E aí, da mesma forma, a gente explorou alguns marcadores da diferença, né? Colocando aí alguns grupos sociais oprimidos historicamente, né? E uma reflexão que vai até o final. Quem quiser jogar depois vai poder passar por isso, né? O jogo tem um final. Ele é conclusivo em algum aspecto, mas ele tem uma tendência a ser não euclidiano. Não euclidiano e não positivo, né? De não ter uma linearidade. Mas ainda assim, a historinha leva a gente a um desfecho que quem joga, o jogador, jogadora, jogadores, complementam como desejam. Resumindo, é isso. O Chinela Gaiden.